Fala galera do canal, olha só galera, vou ensinar vocês aqui como desmontar esse mulonetezinho aqui, ó. Um mulonetezinho básico, três rolamentinho. É um mulonetezinho que com certeza você tem aí na sua tralha de pesca aí. Com certeza você tem um mulonete desse aí. Então você vai usar aqui, eu vou pegar aqui minhas ferramentinhas aqui, né? Esse potinho que eu comprei na casa China, casa 199, galera. Sempre tem todas as chaves que eu preciso aqui nesse kitzinho de chave aqui, ó. Então vou pegar aqui uma chave Philips aqui. Olha só, o defeito dele aqui, pessoal, é ele travou. Então você gira ele não vai nem pra frente, ele só gira, ele não faz aquele movimento de vai e vem, sabe? Pra linha enrolar certinho no carretel ali. Então ele não tá fazendo aquele vai e vem. E ele só estrala. Eu deixei mudo aqui esse vídeo, tô editando agora, né? E ele só estrala na hora que gira. Então olha só, deixa eu arrumar, eu tô arrumando aqui a câmera aqui, melhorzinho. Então a primeira coisa que nós vamos fazer, eu vou tirar aqui essa parte aqui, ó, tá vendo? Que é a parte do carretel, só você desrosquear, tem uns que é de apertar assim, ó. Então só você desrosquear aqui, sentido anti-horário, e puxar pra cima, que ele já sai o carretel. Isso qualquer pescador sabe, né? O pescador que tem um lunetezinho aí sabe. Daí aqui tem uma engrenagemzinha, galera, que faz o estralinho, né? Então essa engrenagemzinha você tira também, tira fora aqui, ó, vai puxando. Tem uns que tem uma travinha de metal ali, que essa não tem a travinha, essa é só solta mesmo, ali dentro ali. E aqui tem um parafusinho, ó. Esse parafusinho aqui, galera, ele aperta horário e frouxa anti-horário. Ele frouxa anti-horário e aperta sentido horário. E olha só eu tirar o parafusinho, parafusinho ali que eu tirei, uma porquinha ali, e ele já sai ali, beleza? Olha só como é que ele tá travado, ó. Então ele não faz o movimento de vai e vem, tá vendo? E agora eu vou usar a chavinha Philips aqui que eu falei pra vocês, ó. Vou pegar a chavezinha Philips aqui, uma chavezinha média. Nem muito grande, nem muito pequenininha, uma chavezinha média que eu tenho aqui, ó. Porque os parafusinhos é de médio porte. Então engatei a chavezinha Philips aqui. E vou começar a tirar. Aqui tem um parafuso, dois. Por enquanto tem esses dois parafusos. Tem mais um aqui no fundo para tirar essa tampinha aqui. Então vou tirar esse parafuso aqui, ó. Tá vendo só? Tirei um. Vou tirar o outro parafuso. Então eu tô tirando o parafuso aqui, ó, galera. Galera, não deixa de se inscrever no canal aí. Deixa aquele like, se inscreve no canal aí. Ativa o sininho aí. O canal tá crescendo aí. O canal tá voltado a isso. Pra ensinar as pessoas a fazer alguma coisa na vida aí. Beleza? E olha só, tirei dois parafusos. Essa vara que ela quebrou também, eu tenho que fazer uma gambiarra nela. E eu vou fazer um vídeo quando eu fizer uma gambiarra nela. Agora eu vou tirar aqui o parafusinho do fundo aqui, ó, da bundinha aqui, ó, do mulonete aqui, ó. Galera, essa aqui, ó, viu que o parafuso ele tá preso? Você dá uma coxadinha pra frente e pra trás que ele já frouxa já. Porque ele tá meio enferrujado, eu uso ele mais aqui na praia. E ó, já soltou. E olha só, aí tem mais um parafusinho por dentro aqui ainda. Então vai guardando as pecinhas do lado aqui, ó. Se tiver uma mesinha, bota do lado da mesinha aí. Eu vou soltar esse parafuso aqui. Que tá aqui dentro, ó. Soltei. Ele tem um buraquinho aqui atrás, galera. Esse buraquinho acho que é pra lubrificar ele com desengripante, alguma coisa. Você esguicha o desengripante lá dentro, lá ele... Pra ele não tá enferrujando. Então soltei esses dois parafusinhos aqui. É um dois parafusinhos um pouco menor. Galera, o basicão mesmo é tudo parecido, tudo igual esses mulonetes para soltar. Para soltar o cabo que você desparafusa um lado aqui, ó. Você desparafusa um lado, só puxar o outro lado que ele solta. Ele é tipo um parafusinho aqui, ó. Olha, é um sistema de parafusinho com a engrenagemzinha embutida já nele. Desde do ladinho junto com as peças ali. E do outro lado é só puxar. Você viu que é só puxar, ele já saiu para fora já. Beleza?
E olha só, guarda as peças sempre juntinho para não perder. E agora, ó, tem mais um parafuso aqui que eu não vi ainda, que tá por dentro aqui, ó. Então deixa eu tirar mais esse parafusinho aqui. Então, ao todo já deu 5 parafusinhos já. 2 pequenininhos ali de trás da bundinha e 3 aqui da frente aqui. 2 da bundinha aqui, ó, que tá ali, e 3 aqui da frente. Deixa eu tirar o último aqui pra ver se vai sair a tampinha já. A princípio é pra sair uma tampinha daqui. Olha lá, já soltou, abriu a tampinha, ó. E abre com cuidado, que aqui dentro tá todas as engrenagens dele. Eu já identifiquei ali, ó. Vou fazer o teste aqui pra ver, mas eu já identifiquei ali que tá solto ali a engrenagem ali, ó, dele ali, ó. Ó. Soltou essa pecinha aqui, você encaixa. Depois é só você encaixar certinho do jeito que tá ali, galera. Isso aqui é tipo uma molinha que tem pra fazer o estralinho do mulonete lá. Ó, tá vendo que ele tá travado, ó. Aqui eu puxei o zoom aqui, ó, pra vocês verem que tem um rolamento ali em cima, ó. Vou puxar, vai sair a engrenagem inteira aqui, ó. Ó. Saiu com o rolamento e tudo já, ó. Tá vendo? Tem um rolamentinho embaixo ali. E ó, ali, ó. Viu onde é que tá solto ali, ó? Aquela pontinha que tá em cima, ela tem que estar encaixada dentro ali. Então eu vou tirar o eixo aqui agora, galera. Eu vou tirar o eixo dele. Tem um parafusinho bem no eixo aqui, ó. Essa parte da filmagem ficou meio fora ali. Ó, mas vou mostrar aqui pra vocês verem aqui, ó. Onde que é aqui, ó. Então é esse parafusinho aqui, ó. Tá vendo? Você tira esse parafusinho aqui. Rosqueia ele pra você tirar o eixo. Mas cuidado pra não perder. Eu deixei aqui em cima do calção, mas eu derrubei ele. Deu trabalhão pra achar esse parafusinho aí. Daí é só puxar que sai o eixo, tá vendo? E olha só. E é essa parte aqui que tá desencaixada. Eu vou encaixar ela novamente ali, ó. Olha só, ele faz o movimento de vai e vem, tá vendo? Ó. Ela vai encaixar daqui, dessa forma. Encaixei ela de novo, agora eu vou colocar o eixo novamente aqui. E vou colocar o parafusinho de novo. Beleza? Eu só coloquei, coloco o parafusinho de novo. E agora é só apertar de novo. Cuidado para não perder esse parafusinho, que se cair ele voa longe. E se cair no chão você não consegue achar mais. Ele caiu aqui, eu dei um trabalhão para me achar ele. Foi bem na cucuinha na chavinha assim. Daí é só apertar, já que eu tô apertando aqui, ó. Apertei novamente o eixo. E agora eu vou mostrar para vocês o movimento que ele faz agora, ó. Eu vou colocar... Olha só. Ah, galera, esqueci de falar, ele quebrou ali, ó. Ele quebrou no cantinho ali, ó. O importante é ensinar vocês a abrir esse troço aqui e ver como é que é por dentro. Porque com certeza não vai dar muito boa, com certeza. Vou ter que fazer uma gambiarra depois ali, ó. Mas é só encaixar de novo aqui a engrenagem, ó. Encaixa a engrenagem de novo. É muito ruim de colocar a engrenagem com o rolamento. Eu vou ter que tirar o rolamento daqui. Colocar só o rolamento primeiro, para depois eu colocar a engrenagem. E colocar com o rolamento junto não tá dando muito certo, ó. Vou tirar aqui. Vou tirar o rolamento, vou colocar o rolamento primeiro. E daí depois eu coloco a engrenagem. Que por sinal tá bem desgastado já essa engrenagem aqui. Aí agora deu certo, tá vendo? Agora eu vou usar o cabo aqui para fazer um movimento aqui para ver se vai funcionar. Opa, caiu a pecinha ali. Só pegar e colocar do jeito que tava de novo aqui. Cuidado para não derrubar essa pecinha aí. Vou girar ele aqui, ó. Ó. Tá vendo agora que o eixo já foi para frente e para trás, ó. Ó. Olha, ó. Tá vendo o movimento que ele faz, ó? Vai pra frente e pra trás ali. Tá vendo só? Então, galera, é isso aí. Eu só tava desencaixado ali, mas infelizmente ele quebrou a partezinha do eixo ali, onde é que fica o eixo ali. Vou passar um desengripante aqui, mas não vai resolver muita coisa não. Vou montar ele pra ver se ele vai voltar a funcionar, mas com certeza ele vai escapar de novo.
porque tá quebrada uma pecinha ali. Mas ó, tá indo, vai pra frente, vai pra trás agora, tá vendo? Então agora é só montar ela de novo. Vou fazer a montagem de novo, ó. Passar mais um desengripantezinho no outro rolamento aqui de fora. E ó, vou colocar a caixinha de novo, da mesma forma que eu tirei. E agora é só, ó, tá vendo que ele tá com um jogo aqui, ó, no eixo? Ele não pode ter esse jogo no eixo aqui, ó, que ele quebrou ali a bucha ali, onde é que fica o eixo ali. Eu vou ter que fazer uma gambiarra, outra bucha ali, ou achar outro corpo de mulonete pra mim colocar aqui. Daí é só apertar os parafusinhos de novo e vida que segue. Chegou alguém aí, ó, pessoal da casa aí. E olha só, só pegando os parafusinhos, pegando os parafusinhos que você deixou guardadinho, não tem erro. São cinco parafusinhos, três grandes e dois menorzinhos. Agora eu vou dar uma acelerada no vídeo aqui, pessoal, que agora é só montagem, do mesmo jeito que você desmontou, você monta novamente, beleza? Bora lá então. Valeu, galera, se gostou desse vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal. O vídeo foi só mesmo pra mostrar como que se abre aí o mulonete, que o mulonete eu usei de novo, já estragou de novo. Então se você gostou desse vídeo aí, se inscreve no canal, deixa aquele like, ativa o sininho das notificações. Valeu e até o próximo vídeo. Tchau!